Olá galera, é o Milésio mais uma vez aqui mostrando as minhas gambiarras, meu som de carro no computador. Então, esse aqui é meu PC, tranquilinho, tá? Coisa natural, todo mundo tem em casa. Agora esse equipamento aqui que é o que muda tudo. Vou dizer o que tem aqui. Lá na ponta, dois bicho-papão de 12, dois bomber de 10, um tweeter, uma corneta, 3 módulos, um aquário, um milênio e outro não sei qual é a marca. Tem aqui a fonte e um home theater. Agora vamos ligar para ver que barulhinho que faz isso daqui. Então galera, esse aqui foi o meu som, qualquer coisa entre em contato.